Hoje eu vou mostrar como montar um Hackintosh 100% compatível, sendo custo-benefício para programar, editar, começar a usar o sistema da Apple e o melhor, com peças novas, garantia e tudo mais. E já adianto que a performance ficou muito boa e assim, custando bem menos que um MacBook usado de 6, 7 anos atrás. Olá pessoal, eu sou o Gabriel de Pinho e esse vídeo eu sei que vocês gostam, mas dá muito trabalho para fazer, tem que capturar muita tela. Então se você gostar desse tipo de conteúdo, comenta aí e me fala principalmente o que, achou, beleza? Sem mais delongas, vamos começar. O link de tudo que eu usei está na descrição. Lembrando que a peça mais importante da nossa build é a placa-mãe, tá? O chipset que influencia para tudo ficar bonitinho, compatível e 100% ó, funcionando. E para isso vou usar uma H410 da Gigabyte. Se você quiser comprar de outra marca, mantendo o chipset H410, você não vai ter muito problema. Só que eu particularmente gosto demais da Gigabyte e assim, nunca tive dor de cabeça quando eu usei ela, tá? São placas que aguentam demais. E no momento que eu estou gravando esse vídeo, inclusive, ela é que estava com o melhor preço. Então dá uma olhada na descrição. Já o processador, a escolha é um pouco mais livre. Pode ser desde um i3, que é o que eu vou usar, até um i9. Apenas temos que respeitar o socket, que é o LGA1200. E como eu falei, eu quis economizar o máximo e coloquei um i3 da 10ª geração com placa de vídeo integrada. Se você quiser usar um processador com final F, como por exemplo um i3 10100F, sem placa integrada, né? Vai ter que colocar uma placa de vídeo e aí encarece um pouquinho, depois eu falo disso, tá? Vou dar uma dica para economizar. Memória RAM eu vou usar apenas um pente de 8, já vai ser legal para rodar o sistema, começar a trabalhar, começar a mexer um pouco com edição, mas se você for programar, pode muito bem investir em dois pentes de 8 ou até dois pentes de 16 GB para ter um fôlego maior. Muita gente vai querer colocar 16 GB de RAM já de cara, mas como eu vou colocar um SSD M.2 SATA, que tem uma velocidade legal, os 8 GB de RAM, assim, vão dar de boa para começar. E visando economizar mais um pouco, eu peguei um M.2 SATA normal de 128 GB da Hikvision, eu acho que fala assim mesmo, que estava com um preço bem legal. E pessoal, tá praticamente pronto o nosso Hackintosh. É essa aí a build. Agora eu vou montar no gabinete e colocar a cereja do bolo, que é opcional, né? Mas já eu mostro pra vocês. O gabinete também é opcional, tá? Se quiserem ligar esse PC em cima de uma bancada, em cima de uma caixa, pode não ter problema nenhum. Mas como eu queria deixar esse vídeo mais apresentável e bonito, olha aqui ele montado. Eu escolhi um gabinete da PCS, que é lançamento, que é o Solid. Assim, é um gabinete muito massa, é o que eu estou usando lá no meu quarto, tá? Eu montei minha build inteira nele, é o segundo igualzinho que eu compro, tá? O que eu acho muito legal dele, muito massa, é que além dele ser bonito, na minha opinião, ele é pequeno, né? Então fica algo mais clean. E olha só, a tampa de vidro lateral é uma porta. Você pode abrir para facilmente dar uma manutenção, melhorar a questão de refrigeração, que ele é até muito bom nisso. E também a porta da frente, que já tem acesso a outros dois fãs. Ele vem ao todo com três fãs, dois aqui na frente e um atrás. E para a fonte, como o hardware não puxa muito, 450 watts, assim, vai dar numa boa, é só comprar uma fonte com uma boa qualidade, 80 plus, que não vai ter problema. E depois de tudo conectado, a cereja do bolo, como eu falei, que é uma plaquinha Wi-Fi Bluetooth compatível com macOS que eu comprei do AliExpress. Isso é opcional e eu coloquei para deixar o setup mais sem fio e principalmente funcionar o AirDrop. Basta colocar ela no PC Express e depois ligar uma ponta do cabinho que vem nela no conector da plaquinha Wi-Fi e a outra ponta no conector USB frontal da placa-mãe. Mas igual eu falei, se você não quiser usar essa plaquinha e quiser ter internet, é só ligar um cabo de rede, beleza? Aí você não vai ter Bluetooth, mas só ligar um cabo de rede para ter internet. E para finalizar, eu coloquei o adesivo da Intel, que eu particularmente acho bem bonito, bem charmoso e pronto. Olha como ficou bonita essa máquina, pessoal. Gostei demais do resultado. É um computador que passa muito bem em um computador de escritório ou até mesmo se você colocar uma placa de vídeo bacana aqui, um PC gamer. Mas como beleza não é tudo, precisamos instalar o sistema e ver como ficou a performance. Mas já adianto que ficou bem legal. Primeiro vamos fazer o pendrive bootável da imagem, né, do Big Sur, que eu vou deixar na descrição. Só baixar a imagem e também baixar o programinha Balena Etcher, que tem tanto para Windows quanto para Mac, tá? Selecionar a imagem. E na segunda opção, selecionar o pendrive, que tem que ser no mínimo de 16 GB. É só mandar fazer o flash, né, no pendrive,
colocar sua senha caso o programa peça e esperar que esse processo demore um pouquinho. Depois do pendrive feito, coloque na USB do seu Hackintosh e ligue o PC apertando a tecla Del para entrar na BIOS. No caso da Gigabyte, né, a tecla Del. Vamos então configurar a BIOS para poder instalar o sistema. A primeira coisa, a gente vai colocar as configurações em otimizadas. Depois, vamos desabilitar o VT-D, desabilitar o CSM Support, desabilitar o Secure Boot ou deixar ele Custom, e nessa aba é basicamente isso. Em Settings, vamos deixar as portas seriais desabilitadas, desabilitar também o Network Stack e deixar o XHCI Handoff habilitado. Em Boot, vamos deixar o CFG Lock desabilitado. Em Windows 10 Features, coloque Other OS e desabilite o Fast Boot. Pessoal, basicamente é isso, tá? Mas eu vou deixar um vídeo não listado aqui na descrição, passando devagar nas opções da BIOS, assim, aba a aba, opção a opção, para caso você tenha algum probleminha, você olhar o que eu fiz na minha e replicar na sua, beleza? Mas eu só tive que mexer isso. Às vezes a sua veio com alguma opção diferente, dá uma conferida aí, caso você tenha algum problema. Mas podemos então dar F10 para salvar, dar sim, e quando o computador reiniciar, fica apertando a tecla F12 para entrar no menu de boot. Selecionar o pendrive bootável e depois selecionar a opção para instalar o macOS Big Sur. Agora, pessoal, estamos na tela de instalação do macOS Big Sur. E a primeira coisa a se fazer é ir onde ele traz o disco para formatar nosso SSD. É só selecionar para mostrar todos os dispositivos, selecionar nosso SSD, clicar em apagar, o formato colocar APFS e no nome colocar macOS. Agora podemos fechar essa janela e clicar para instalar o sistema. Seleciona o SSD e boa. Ele vai começar a instalar tudo, tá? E esse processo demora um pouquinho. O computador vai reiniciar algumas vezes sozinho e depois de um tempo, se tudo tiver dado certo, estaremos na tela de bem-vindo do macOS Big Sur. Aí é só ir avançando, colocando seu nome, senha, configurar o Wi-Fi, caso você tenha colocado a plaquinha de rede, até chegar na área de trabalho do macOS. Agora temos que configurar o Hackintosh para ele ligar sozinho sem precisar do pendrive. Vamos então abrir o pendrive, ir na pasta POS e arrastar para a área de trabalho o Open Core Configurator. Vamos abrir ele com o botão direito e depois indo em abrir. Vamos lá em cima em Tools, Mount EFI e vamos dar um Mount EFI no nosso pendrive bootável e também no nosso SSD. E depois abra as duas partições, a do pendrive e do nosso SSD. E observe, colocando uma do lado da outra, que a EFI do nosso SSD está vazia. Então é só pegar tudo que está na EFI do pendrive e arrastar para o SSD. E pronto, agora podemos usar nossa máquina nova e olha só, ficou perfeitinha. E tudo funcionando. Você pode logar no seu iCloud, usar a App Store para baixar programas que você comprou, como eu tenho o Final Cut, pode baixar o Xcode para programar. Caso tenha a plaquinha de Wi-Fi, o AirDrop já vai funcionar perfeitamente. Pode ligar seu mouse Bluetooth, seu teclado Bluetooth e é só curtir. Mas Gabriel, como que ficou a performance? Olha, quem tem preconceitos com a i3 vai ficar impressionado que esse carinha manda muito bem. Dependendo do seu uso, vale demais você montar essa máquina com o i3, investir em outras coisas como SSD ou mais RAM e no futuro colocar um processador melhor, porque ele não fez feio. Eu fiquei um tempo usando esse Hackintosh, inclusive fiz roteiro nele, editei uns vídeos nele e não tenho nada a reclamar. Se seu uso for leve, de internet, planilha, só para usar o sistema da Apple mesmo, esse 3 nem vai fazer esforço, ele nem vai esquentar e vai dar conta sem problemas nenhum. Para edição, eu coloquei vários projetos em 4K nele para editar e me surpreendi. Sério mesmo, a performance desse 3 é sensacional. Se você colocar muito efeito, transição, ele pode gargalar um pouquinho, mas depois ele retoma e a timeline flui perfeitamente. Às vezes colocando 16 GB de memória RAM, melhora ainda mais a performance. Se seu workflow for de arquivos Full HD, ou você apenas, né, vai fazer edição de foto e tudo mais no sistema da Apple, né, no macOS, pode ir tranquilo que vai dar numa boa esse carinha aqui, ele não vai te deixar na mão. E o tempo de render também me impressionou, tá? São 4 núcleos com 8 threads que dão conta sim para um uso mais profissional.
Olha só, coloquei no meu monitor 4K da LG e ficou ótimo para trabalhar. Ficou um computador bonito, silencioso, ele tá ligado aqui, vocês nem estão escutando ele, e com uma performance muito bacana. Por exemplo, eu falei no início sobre um MacBook mais antigo, então eu peguei o MacBook do meu pai, que é um Retina i5 de 2014, para comparar a questão de performance. E olha só a diferença, eu rodei um benchmark no Geekbench 5 nos dois, e olha a pontuação em multithread do Hackintosh em relação ao MacBook. E olha, o MacBook usado passa dos seus R$4.300, R$4.500, dependendo até mais que isso. E já que eu falei de preço, quanto que ficou essa brincadeira aqui? Lembrando que o principal é a placa-mãe e o resto você pode customizar um pouquinho, pegando um SSD às vezes mais simples, colocando mais memória RAM, economizando no processador, já que você já tem uma placa de vídeo aí, eu já vou falar sobre isso. Mas eu vou passar agora o preço que eu gastei nesse computador quando eu montei. A placa-mãe da Gigabyte foi R$ 675. O processador i3 está na faixa dos seus R$ 1.000. A memória RAM de 8 GB, R$ 289. O SSD, como eu peguei um bem simplesinho de 128 GB, R$ 139. Uma fonte de 450 watts com uma boa qualidade está na faixa dos seus R$ 300. E é basicamente isso que precisamos para o Hackintosh funcionar. E com as peças principais, deu tudo cerca de R$ 2.400. E se você for comprar com MacBook, às vezes menos da metade de um MacBook usado com seus 6, 7 anos de uso. O opcional foi a plaquinha de Wi-Fi, que se você quiser, custa cerca de R$ 270. Ou seja, ainda assim abaixo dos R$ 3.000. Esse gabinete, pessoal, que é um pouquinho caro, vou ser sincero para vocês, é lançamento da PCS. Ele é de vidro, tem essas portas que são sensacionais, então é um gabinete que já está na faixa dos seus R$ 480, R$ 500. Mas igual eu falei, se você quiser colocar em cima da sua bancada ou até um gabinete de R$ 50, de R$ 100, vai funcionar numa boa. Falando um pouco sobre placa de vídeo, se você for optar por um processador sem placa integrada. Olha, você pode comprar um i5 sem placa integrada que você vai ter uma performance melhor do que esse 3 com placa integrada. Só que aí você vai precisar de uma placa de vídeo. E para ser compatível com o Hackintosh, tem que ser praticamente AMD, das novas. Uma RX 470, RX 570 para cima funcionam muito bem. Inclusive, eu tenho o Hackintosh montado com RX 580 e, meus amigos, é uma performance sensacional. Só que tá muito caro essa plaquinha pelo momento que a gente está vivendo, né? De boom de mineração. NVIDIA não é compatível, pessoal. Porém, tem uma placa da NVIDIA que você ainda encontra para comprar hoje. Ela é bem simples, mas vai rodar, que é a GT730 de 2 GB 64 bits. Ela tem que ter, pessoal, um chipset específico que eu tô colocando aí na tela para vocês verem, tá? Essa da PCIe, ela roda legal e tal. Só que, na minha opinião, é uma placa tão fraquinha que a integrada desse 3 é bem mais potente. E aí é melhor você pegar um processador um pouco mais caro com placa de vídeo integrada do que comprar um mais simples e ter que colocar uma GT730, se você for precisar de poder gráfico, né? Mas no final, eu gostei demais do resultado dessa build aqui. Ficou um Hackintosh com excelente custo-benefício, uma excelente performance. Se você não precisa de portabilidade, montar um Hackintosh vai te dar várias vantagens em relação ao MacBook, como, por exemplo, preço final, possibilidade de upgrade. Não gostou desse processador? Tira, coloca um i5, i7, coloca uma placa de vídeo melhor. Facilidade na manutenção. Se um MacBook um pouco mais antigo der problema, meu amigo, manutenção de MacBook é bem chata e bem cara, tá? Sem contar na robustez de um desktop. Mas é claro, um desktop, você não vai poder sair com ele, né, para todos os lugares. Se você precisa de um notebook, né, que tem uma potência legal para jogar e tal, e ainda quer usar para Hackintosh, aí eu recomendo o Acer Nitro 5, que eu já fiz vídeo aqui. É um notebook gamer com o melhor custo-benefício que eu já usei, né? Ele tem um preço bem bacana mesmo, um hardware bem potente. E você ainda vai conseguir fazer um Hackintosh nele, tá bom? Eu gostei demais dessa build e eu espero que vocês tenham gostado do vídeo como eu gostei de fazer ele e de montar esse Hackintosh aqui. Qualquer crítica ou sugestão, coloca nos comentários que eu adoro ler e responder vocês. Não esqueça de seguir o Instagram para acompanhar o backstage do canal. O pessoal já tava sabendo dessa máquina bem antes aqui do YouTube. Inclusive eu mandei link para eles comprarem lá as peças para ir já pedindo e montando e tudo mais. E é isso, a gente sempre tá trocando ideia lá. Então é isso, qualquer crítica ou sugestão, coloque nos comentários, eu já falei isso. Sou o Gabriel de Pinho, vou ficando por aqui e até a próxima.